Oi, oi, Pinkies! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como ganhar itens gratuitos no Roblox. Já deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Essa é a minha lojinha no Roblox, galera. Nela você encontra várias cores de cabelos por apenas 16 Robux e muffs e tiarinhas por apenas 16 Robux. Eu vou deixar o link da minha loja aqui na descrição. Vocês podem estar entrando lá para comprar o que vocês mais gostaram, tá bom? Já está disponível nesse jogo, galera, um cabelo com 250 unidades no estoque. Vocês vão precisar ficar 2 horas e meia no jogo, tá? Além de fazer algumas missõezinhas aqui. Vocês vão precisar subir de nível 200 vezes, vão precisar abrir 20 ovos de fogo, vou mostrar para vocês qual é. E vão ter que dar rebirth, né, duas vezes, né, que é um renascimento. Vou mostrar para vocês como faz cada uma dessas missões, tá bom, gente? Aqui, ó, é onde ficam os bosses, né, para vocês derrotarem. Aí, vocês podem vir aqui atacar, mas também aqueles bichinhos ali atrás, as pessoas, né, no caso, vão estar também atacando aqui. Eles, né? E aí, na décima rodada de bicho aqui que vocês matarem, vai ter a rodada do boss, tá? E aí, vocês têm 30 segundos para derrotar. Derrotando o boss, vocês vão passar de nível uma vez e vão estar ganhando moedas, tá? Com essas moedas, vocês conseguem estar comprando aqui nesses botões, né? E fazendo uma fusão dos animes que estão ajudando a gente ali a atacar os monstros, tá? Então, a gente passando aqui por esse portal, ó, esse aqui é o ovo que vocês vão precisar abrir 20 vezes, tá, gente? É esse ovo de fogo aqui, tá bom? Vou abrir um aqui para mostrar para vocês, tá bom, gente? Mas tem que abrir 20 vezes, né? E ele custa 7,4 bi, né? O valor dele. Aqui, galera, ó, já contou um, né? Vocês podem ver ali um ovo, né? E um nível que eu subi, que eu falei pra vocês. Pra dar rebirth aqui, ó, o meu próximo rebirth eu preciso de 100 níveis, né? Lá embaixo fica escrito, tá? Então, vocês têm que dar 12, eu já tenho um ali, então só falta mais um pra mim, tá? E aqui, galera, dá pra vocês também estarem, né, reivindicando aqui os presentinhos, tá? Tem as missões diárias, tem aqui a roleta e também dá para vocês comprarem espadas, que vai ajudar aí vocês, né, com espadas melhores, vai ajudar vocês a passarem aqui de nível, né, e a irem jogando aqui, né, para conseguirem adquirir o item grátis, que é o cabelo, tá, galera? Esse é o cabelo, tá, galera? Ele já vem com boné, mas acabou que eu coloquei aqui mais um cabelinho feminino aqui junto, galera. Então eu vou deixar a foto aí do cabelo para vocês verem como ele é, tá bom? Todo mundo que comentar a palavra pudim vai ganhar um coraçãozinho meu. E quem quiser aparecer nos próximos vídeos, comenta a hashtag JessMeNota. Se inscrevam no canal, ativa o sininho de notificação, entra lá no meu Discord que tá na descrição, segue lá no meu Twitter. E fui!